existir cotidianamente ou frequentemente para que a gente possa garantir algum tipo de vitória. E aí, eu não lembro como o irmão perguntou, mas para a gente tem sido muito difícil pensar em justiça quando a gente tem muitos dos nossos patatinhos. A gente sempre fala que quando, para uma mãe que pede um filho, para uma irmã, para um irmão, que pede uma pessoa que ama, a gente falar injustiça seria falar em que essa pessoa que a gente ama tanto, ou um irmão, uma irmã, não tivesse sido morto ou morta. Então, para a gente falar injustiça nesses momentos é muito difícil. Mas acreditar em alguma resposta efetiva, em algum julgamento entre aspas, justo, é um caminho possível. E para nós, o caminho para isso tem sido a pressão política, o processo de formação interna, as pessoas entenderem como funciona o judiciário, qual o papel que a gente exerce, quais são nossos direitos. A gente acredita que tem que criar esse fluxo. Mas diante das instituições que a gente tem, as instituições elas são racistas. A gente não fala no tal do racismo institucional que tanto gostam de falar, porque a gente entende que não existe fracasso numa instituição como prisão, que não existe fracasso numa instituição como judiciário. Essas instituições elas surgiram para nos controlar, para nos eliminar. Então elas estão exercendo o seu papel. Então é muito complexo a gente tratar de achar que a gente pode, que a simples presença de um ministro negro, ou de uma juíza negra, ou de um advogado negro possa reverter esse processo. Mas porque essas instituições elas nasceram com o intuito de preservar os direitos de um grupo da população que não somos nós, que é preservar os direitos dos brancos, a humanidade dos brancos, a riqueza dos brancos, o amor dos brancos e o interesse dos brancos. Então, para nós, pretos, o que está posto é que nós precisamos nos organizar, essa é a compreensão que a gente tem, para que a gente possa, com as nossas instituições, fortalecer o nosso povo, fortalecer a nossa luta. Em relação a Steve Biko, a gente parte do ponto de algo que ele disse que é muito presente para nós, que é o fato de estarmos vivos e orgulhosos. E eu acho que é um primeiro ponto de partida. Vivos orgulhosos significa que a gente vai estar vivo, ou estaremos vivas, e lutando e fortalecendo o nosso povo. Obviamente que nós temos muitas pessoas que nos influenciaram, e a luta de Steve Biko e o legado dele foi muito, tem sido importante. É uma das pessoas onde a gente bebe na fonte para a gente poder manter a luta. Eu acho que em relação ao livro, vou deixar para a Gilza. E em relação ao irmão de Angola, eu não entendi muito bem se a pergunta foi quais as lutas que a Reaja tem feito para despertar a África Negra, foi isso? Essa luz aqui é difícil, a gente não consegue. Foi isso? Bom, esse retorno à África, a uma África rica, a uma África de tradição, a uma África com princípios que nos que edificaram a nossa história, eu acho que é o primeiro caminho que a gente tem buscado, sobretudo na escola Winnie Mandela, e a gente tem como grande referência para dar nome à escola, para dar força à escola, para mobilizar a escola, é a história de uma mulher que nos traz uma África de luta, uma África de resistência, uma África de força. Então, essa é uma das maneiras pelas quais a gente tem buscado essa força e essa história que não é contada, sobretudo aqui no Brasil, para a gente. A gente aqui que estudou um pouco mais atrás, onde não tinha circulando essa ideia de quem nós somos, mesmo essa estética, a gente entendia e estudava que os pretos foram escravizados porque eram fracos, e isso ia até 1888, quando a escravidão oficialmente foi acabada por uma lei no Brasil. E depois a gente desaparecia, como se tudo o que aconteceu
antes do processo de escravização, como o subeço do mundo não fosse a África. E acho que é uma das grandes coisas que o movimento negro do Brasil propiciou para muitos de nós, foi a possibilidade dessa reconexão, de entender que a nossa história começa muito antes. E por aí, tentar resgatar. Nós, na escola, um dos instrumentos que a gente tem utilizado é contar um pouco da história de Winnie Mandela, por exemplo. Contar, saber onde está a África, o que, que nos conta a África, de onde a gente veio. Simplesmente isso. Porque muitos dos meninos e das meninas que estão indo para a escola, por incrível que pareça, uma cidade como Salvador, uma cidade bastante negra, num país bastante negro, não reconhecem a sua história, não reconhecem a sua ancestralidade, não reconhecem o continente africano com toda a sua riqueza. Então, essa é a busca que a gente tem feito, esse é um dos instrumentos que a gente tem utilizado para se reconectar a essa história. Entendendo também que a África vive muitos conflitos, que a colonização não se deu e não se dá na nossa mente fora de África, mas do processo que ela vive até hoje, nos dias de hoje. Então, vou responder falando sobre a importância do livro para a luta e a relação da saga com o mulherismo. O livro, como eu comentei, né, o objetivo de pensar a editora Garagem e traduções da editora Garagem é trazer escritos que a gente sabe que, se não for para nós que para traduzir, eles não vão chegar aqui. Por que, né? Traduzir. A gente tem muita tradução aqui, mas as traduções brasileiras, né, de uma maneira geral, são muito voltadas para a integração do sistema sobre o câncer branco, né? Então, lei 10.639, né, para a implementação da lei no sistema educacional que os brancos criaram. Não estou dizendo que não tem seu valor, obviamente, que é importante, né? Mas assim, é uma linha, né? É uma linha de escritos e tal, ou políticas públicas de promoção da igualdade racial. Então você tem escritos voltados para esse sentido, né? Integração do sistema. E como a Raja, o Hamilton fala, né, que a gente criou uma educação política e que não acredita, por exemplo, em promoção da igualdade racial, que a gente não quer ser, né, igual a quem nos destruiu, a ideia do livro, né, e dessa linha das traduções que vão ser feitas, né, que já estão a caminho, na verdade, é essa. Né, de dizer, a gente não quer integração com ninguém, não, a gente não quer convencer ninguém de nada. Né? A gente não quer, a gente quer falar de nós para nós e reerguer nosso povo. Porque a gente quer isso, discutir, falar entre nós e reerguer nosso povo. A gente não quer que ninguém execute nada para a gente vai se organizar a partir das nossas próprias referências, a gente não quer convencer ninguém de nada, a gente quer trabalhar e voltar ao nosso estado, ao nosso estado normal, né? de humanidade. Então, o livro, ele vem para contribuir, né? Contribuir com essa visão, né? Contribuir com essa visão de não integração ao sistema, não integração ao sistema de supremacia branca, não acredito, né? É literatura que fala disso, né? São poemas que falam disso, são cartas que falam disso, né? Porque elas não chegam aqui, né? A gente está o tempo todo sendo levado a acreditar que algum dia a gente vai desconstruir, né, os brancos e seus privilégios, e que eles vão abrir mão do seu poder e dividir o poder com a gente. A gente tá... E o livro da Sata, né, vem para dizer, então não, sabe, não, e nem quero, né? Como diz o Malcolm, liberdade a gente não negocia, né? Liberdade a gente não pede, a gente toma. Então vai chegar um período, né, que a gente não vai precisar, né, pedir nada. Só queria fazer um comentário com relação à pergunta mesmo, né? Que
do termo população, né? Que o irmão usou, população e povo. A gente está falando que a gente é um povo, nós não somos uma população, nem parte de uma população, nós somos um povo. E a Rádio sempre coloca, não é extermínio da juventude negra, não é assassinato da juventude negra, é genocídio do povo negro. Faz toda a diferença, né? A linha auxiliar da supremacia branca, que são as alas do movimento negro, que estão de alguma forma dialogando com os senhores a partir de PMS, editais, ONGs e afins, falam em extermínio da juventude negra, né? A gente está falando de um processo muito mais amplo, né? De genocídio de um povo, que é pela polícia e por uma série de outras vias. Então a gente fala em genocídio do povo negro, né? É contra isso, contra o genocídio do povo negro, nem um passo atrás. Né? E a relação da Assata com o mulherismo africano. A Assata não é mulherista africana, né? Sob nenhuma hipótese. Ela sei lá, pode até nascer hoje, né? Não sei. Recentemente eu conheci um irmão cubano que falou: olha. Eu conheci a Assata pessoalmente e tal, e quem me apresentou o Sheik Atadiop, aos livros do Sheik Atadiop, foi a Assata Shakur e tal. Mas ela não é de jeito nenhum mulherismo africano, né? E isso é muito importante, a gente precisa ser honestos e honestas, né, com as nossas referências e os nossos ancestrais, né? Mas ela fala de um aspecto e que eu tenho certeza que a Cleonora Hudson, quando ela fez a teoria, né, do mulherismo africano, ela olhou, ela fala em dois textos desse livro, um chamado Para Minhas Irmãs e o outro Mulheres na Prisão. Ela fala: nós precisamos resgatar a mulheridade africana que nos foi tirada. Então, ela diz: eu sou uma africana, eu sou uma mulher africana. Então, ela não tem dúvida disso, né, de que mesmo tendo nascido nos Estados Unidos, ela é uma mulher africana. E a necessidade de resgatar a mulheridade africana. Então, ela diz: o nosso modelo de mulheridade, ele não pode ser o mesmo modelo de mulheridade das mulheres brancas. Ela diz: nós vamos decidir por nós mesmos o que é mulheridade africana. Nós vamos decidir por nós mesmos como nós vamos nos vestir, como nós vamos nos chamar. Vamos definir por nós mesmos os nossos próprios valores. E fala dessa tradição forte de mulheres pretas, né? Fala da importância de resgatar e de lembrar essa tradição forte de mulheres pretas. Então, assim, a relação que a gente pode estabelecer é por ela falar de mulheridade africana, né? Por ela se saber uma mulher africana, por ela resgatar sempre a mulheridade africana e as referências africanas, né? Então, a Assata, ela é bem ácida na escrita, né? Com relação à referência, inclusive, teórica, né? Ela diz: eu já não gostava da ideia, né? Em relação à esquerda, ela fala assim: eu já não gostava da ideia de ter um pai branco no céu que dirá um pai branco na terra, né? Fala desse lugar, dessa mulheridade africana, mas ela não é uma mulherista, africana, né? Assim como a Quatune Mizinga não eram feministas, né? Que fique nítido.